Quarta-feira, dia 23 de julho, às 15 horas, primeiro jejum do propósito de fé dos 52 dias para a restauração da sua vida. O muro ficou pronto em 52 dias. Quando todos os nossos inimigos souberam disso, todas as nações vizinhas ficaram atemorizadas e com orgulho ferido, pois perceberam que essa obra havia sido executada com a ajuda de nosso Deus. O que precisa ser restaurado em sua vida? A família? As finanças? A saúde? A vida espiritual? O Ministério Mudança de Vida dará a grande largada de fé pelo clamor da restauração da sua vida. 52 dias de fé, perseverança, de busca e clamor ao Deus vivo pela restauração da vida de todo aquele que crê. Quarta-feira, dia 23 de julho, primeiro jejum do propósito de fé dos 52 dias para a restauração da sua vida. Ó Deus querido, a primeira coisa que pedimos é perdão das nossas falhas. Nós somos falhos e dependemos da tua misericórdia a cada segundo. Nos perdoa, passa do teu sangue sobre nós. Mentes, olhos, ouvidos, boca e coração, que a tua proteção esteja sobre nós, mentes. Mentes protegidas, blindadas, corações rasgados. Ah, meu Deus, a gente sabe que o Senhor é o Todo-Poderoso e que está num alto lugar. Mas que maravilha saber, meu Deus, que o Senhor habita em cada coração, aberto, quebrantado, rasgado. Corações quebrantados diante do Senhor, que se quebrantam diante do Senhor. Que a tua proteção esteja sobre todos. E que todos possam crescer e abundar em vitórias, no conhecimento da verdade, se aprofundando nela a cada dia. Perdoa as nossas falhas, nos cobre com teu sangue. Proteja-nos de tudo mal. Proteja a nossa mente da dispersão e corações da dureza. Proteja-nos da cegueira, não há nada mais terrível que a cegueira espiritual, meu Pai. Nada mais, ó Senhor, pode ser mais devastador do que uma mente cega. E que o Senhor nos guarde da cegueira. Que o diabo não tenha poder para cegar o entendimento do teu povo, mas que mentes e corações estejam protegidíssimos. Repreendo obras armadas, preparadas, arquitetadas, planejadas, organizadas contra nós. Eu destruo no nome de Jesus a inveja, o olho gordo, a maldade, os praguejamentos, os rituais malignos contra nós. Eu repreendo em nome de Jesus toda a obra do inferno. Eu repreendo toda a obra do mal. Teu sangue tem poder sobre nós. Há poder no teu sangue. O teu sangue nos garante a vitória. Nos cubre com teu sangue. Passa do teu sangue sobre o Ministério Mudança de Vida, sobre todos, sobre cada vida que está nesta fé. Proteja-nos, assuma o controle desta reunião. Derrama bênçãos. Ó, meu Deus, vitórias, entrega nas mãos do teu povo. Responda a todos. Materializa os sonhos, meu Deus. Levanta cada um com poder. Que a tua proteção esteja sobre todos. Obrigado por esta oportunidade. Obrigada pela vida, pela salvação. Obrigada por tudo que o Senhor tem feito, pelo propósito dos 52 dias, pela oportunidade de estar aqui. Nós te amamos muito e somos muito gratos por tudo que o Senhor tem feito, pelas oportunidades que tem nos dado. Essa é uma grande oportunidade. Nós te amamos muito. Amém. Amém, amém. Amém, amém. Estão ligadas as nossas vitórias. Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? É mesmo, diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética para 2014. Eis que farei
uma coisa nova. E ela já está surgindo. Em nome de Jesus. Amém? Por gentileza, se sente, por favor. Eu vou pedir que você abra em Ruth. Sempre, bom, toda a palavra de Deus, a palavra do Senhor é poderosa. E do começo, de capa a capa, ela nos orienta em absolutamente tudo. O Senhor fala sobre tudo. É possível encontrar respostas dentro da palavra de Deus sobre qualquer assunto. E o que nós mais ouvimos, aprendemos, recebemos o tempo todo é sobre perseverança. Perseverar. Aquele que perseverar até o fim vencerá. A palavra do Senhor fala o tempo todo de perseverança, perseverança. Confie no Senhor e persevere, persevere confiando. Continue andando, semeando. Enfrente o que for preciso. É impressionante o quanto Deus está o tempo todo nos dizendo em frente. Acontece o que for, em frente. Você não encontra respaldo para desistir, para recuar. Muito pelo contrário, a Bíblia diz que o Senhor não tem prazer naquele que recua. Mas depois de ter perseverado, alcançareis a promessa. É isso que a Bíblia diz em Hebreus 10. 36, 7, por aí. É perseverando que você obtém a resposta. Deus não tem prazer naquele que recua. Pessoas que vivem recuando, retrocedendo, jamais chegarão a algum lugar. Jamais. Quando nós tomamos decisões, quando Deus nos leva a tomar decisões, quando Deus mostra claramente onde devemos estar, nós devemos enfrentar o que for, perseverar e jamais, jamais recuar. O justo viverá da fé, por sua fé viverá e não pode recuar. É isso que a Bíblia diz. Recuar jamais. Passos para trás jamais. Seu lugar não é na direita, à esquerda, nem atrás, nem parado. É andando. Correndo a carreira que foi proposta. Se livrando de todos os embaraços. Olhando somente para Jesus, o autor e consumador da sua fé. E buscando coisas grandes, as coisas que são de cima, não ninharias. O tempo todo nós somos orientados. Permaneça focado. Não se desvie. Permaneça focado. Prossiga para o alvo. Diga, Deus me manda prosseguir. Prosseguir. Prossiga para o alvo, nós temos que ter um alvo. O alvo é você se manter no propósito, naquilo que Deus te mandou fazer e não arredar o pé. Bom, é nesse caminho que eu devo estar. É isso que Deus tem para mim, é isso que Ele colocou no meu coração. Como foi com Neemias? O Senhor colocou algo no meu coração para eu fazer por Jerusalém. E ele não arredou o pé, não recuou, enfrentou tudo, até que tudo ficou pronto. Ele tinha um bom projeto, como ele mesmo chamou. E ele não desfocou do seu bom projeto de vida. Reconstruir as muralhas se tornou seu projeto de vida. Que maravilha! Quando o projeto de vida de uma pessoa é reconstruir e não destruir.
É construir e não desconstruir. Deus não nos chamou para desconstruir, mas para construir, construir. Sempre construir. Restaurar o que está em ruínas. Sempre. A palavra de Deus nos leva sempre em busca de restituições. Jamais aceitar perdas. Na nossa caminhada com Deus, sempre teremos guerras. E em cada guerra é que se conhece um vencedor. Porque os vencedores só param quando vencem aquela guerra. Os perdedores fogem, desanimam e se entregam. Essa passagem de Ruth, ela mostra claramente o que uma pessoa pode fazer com a vida, mas também em destruição, em arruinar com a vida, mas também quando ela enfrenta as coisas, quando ela espera, quando ela continua plantando a boa semente, o resultado, a diferença é coisa fora de série. Aqui em Ruth 1 diz assim: na época dos juízes, houve fome na terra. Um homem de Belém de Judá, esse homem, certamente por ele ser um efrateu, que diz aqui, os efrateus eram levitas, eles trabalhavam no templo, eles tinham uma função na obra de Deus. Eles estavam envolvidos com as coisas de Deus. Mas, olha o que é você perder o foco. Você pode conhecer a Deus, esse homem conhecia a Deus com sua família. A Bíblia diz, eles eram efrateus de Belém. Então, possivelmente, a família atuava nas funções do templo. Mas você pode estar envolvido em coisas maravilhosas e se perder. Por se envolver com um problema, com uma situação, com algo. Uma coisa pode vir até você e te roubar. E o maior roubo é do entendimento, é da visão. É quando você já não coloca mais Deus nas suas decisões. Quando não importa o que Deus tem com você. Algumas coisas as pessoas sabem que vão dar erradas. São coisas fadadas ao fracasso. Mas é impressionante. Às vezes as pessoas ficam inertes diante de algo que está claro, nítido, que vai ser a ruína. Outras decidem confiar, esperar, mesmo quando parece não ter esperança, elas ainda confiam em Deus e esperam por Deus. Na época do juiz houve fome na terra. Um homem de Belém de Judá com a mulher e os dois filhos foi viver por algum tempo. Na cabeça dele, só vou dar um tempo. Eu vou sair, a hora que esse problema passar, a poeira baixar, o tempo mudar, as coisas mudarem, eu volto. Olha o engano. Vou viver por um tempo nas terras de Moabe. Esse homem, eles eram a família Noemi, Elimeleque, sua esposa Noemi,
e seus filhos, Malon e Quilion, eram efrateus, pessoas que conheciam a Deus, a vontade de Deus, estavam em Israel. Aí entrou, Israel entrou em crise. Mas qual era o lugar deles? Onde eles deviam estar? Na terra deles. Quem era o Deus deles? O Deus de Israel. O que eles deviam permanecer fazendo? O que eles tinham que fazer? Perseverar. Enfrentar aquele problema. Esperar o socorro do Senhor. Mas o que muita gente faz quando tem um problema? Começa a buscar saída na carne. E eu já falei sobre isso e vou repetir. A carne encontra saídas rápidas. Até porque a carne não aguenta pressão. Pessoas que vivem na carne, elas cedem à pressão. Diga comigo, pessoas que vivem na carne, cedem à pressão. Elas estão dispostas a pagar qualquer preço e não pagam o preço que elas precisam pagar. Tem gente que, por estar na carne, está pagando qualquer preço. Preço da derrota, preço da desistência, preço de fugir, preço. Mas não paga o preço da perseverança e de esperar em Deus, por Deus. Não é pagar qualquer preço. É pagar o preço certo. O preço que Deus exige de você, que é da perseverança, da confiança. Quantas pessoas que eu vejo arruinando com a vida, porque todo mundo paga preço, só que alguns para viver na derrota e para terminar derrotado, outros para construir uma vida bem sucedida. O Elimelec pegou sua família e fugiu do problema, quis dar um tempo em Moabe, numa terra estranha, com outros deuses, outro espírito, num lugar que não era para ele estar. Insistiu naquela decisão, resistiu um tempo lá, até morrer. Não teve tempo de voltar. O que o diabo faz com as pessoas, quando elas dão lugar a ele? Ele só mata, rouba e destrói. Ele não faz outra coisa. O que que o diabo fez com a família da Noemi? Matou 3 de sua família. 3 morreram. Ela foi roubada até se tornar uma indigente. Você sabe que uma pessoa, quando chega a uma condição de indigente, ela está miserável, ela não tem onde morar, não tem nada, não tem mais nada. Ela não tem mais nome, ela não tem mais nada. Porque quando ela perdeu o marido, e aí ela perdeu os filhos, as perdas só foram aumentando, ela foi acumulando derrotas em função daquela decisão. Acumulando. Porque ela não quis fazer o que outras pessoas fizeram, como o parente do marido, que eu vou ler aqui. Ela não quis. O marido não quis. Eles, quando se depararam com o problema, eles não quiseram enfrentar. Eles não perseveraram. Eles não plantaram a semente da fé. Eles não esperaram pelo socorro do Senhor. Eles não ficaram no lugar que eles deviam ficar, plantando a semente da perseverança, da confiança. Quando eles viram o problema, eles já decidiram fugir dele, não quiseram ficar. Só sofrimento. Nem uma alegria, nem um bem,
nada de bom para contar, nada de conquista, nada de resultado, nada, nada, nada. Sabe o que é nada? Só canseira, enfado, sofrimento, perdas. Por quê? Porque Deus não estava em Moabe. Você tem o livre arbítrio. Você pode fazer o que você quiser com a tua vida. Só que não espere que Deus vá te acompanhar. Não espere. Quando uma pessoa toma uma decisão errada, o diabo cega a mente dela. Ela começa, o próprio capeta começa a lutar para convencê-la que ela está com Deus. Mas quando uma pessoa já não ouve a Deus, ela já se afastou de Deus há muito tempo. Ela não está mais com Deus. Ela acha que está, mas ela não está e Deus não está com ela, porque Ele não vai acompanhá-la para Moabe. Quando nós nos deparamos com um problema, Deus espera que você persevere, que você enfrente, que você plante a boa semente, que você espere pela vitória. Deus sempre está esperando que o seu povo confie nele e espere que ele dê a vitória, estando no lugar que ele mandou estar. Você entende isso? O que aconteceu com Noemi? Perdeu o marido, perdeu os filhos, não conquistou nada, uma ovelha. A Bíblia não diz que ela conquistou em Moabe. Ela só perdeu. Ela se tornou uma mulher depressiva, amarga. Ela começou a culpar a Deus pela decisão errada dela. Você pode ler o capítulo todo. Ela começou a culpar a Deus. Ela se tornou tão amarga que ela passou a atribuir a Deus, Deus o culpado, não as decisões erradas dela. Deus, o Todo-Poderoso, me trouxe desgraça. Não, foram as escolhas dela. Quando ela voltou como uma indigente, ela encontrou o povo colhendo, no 22. Foi assim que Noemi voltou das terras de Moabe, com a sua nora, sabe como? Sem marido, sem filhos, sem um tostão no bolso, sem nada, revoltada, depressiva, amarga, como ela mesmo disse no versículo 21, de mãos cheias eu parti, de mãos vazias, o Senhor me trouxe de volta. Ainda que ela teve a chance de voltar para o lugar certo, e o marido e os filhos que não tiveram. Ainda que algumas pessoas ainda conseguem, pela misericórdia de Deus, fazer algo de bom antes de morrer, por si mesmos. E aquelas que perdem todas as oportunidades e chegam ao ponto de não ter mais oportunidade de fazer nada de bom? Porque tem gente que joga tudo fora. Por não esperar por Deus, por não perseverar, a saída sempre é fugir, a saída sempre é recuar, desistir, reclamar. Apertou, está reclamando de Deus, está falando de recuar, está falando de desistir, está falando de ir para Moabe. Veio outro problema, já vem de novo, eu vou para Moabe, eu ir para Moabe. De novo, vem um problema, é melhor pedir demissão, melhor fechar as portas, melhor pedir separação, melhor assumir, melhor é sair, melhor é isso, melhor aquilo, melhor morrer, melhor é sempre assim na vida de alguns. As colocações são as mesmas. Sempre está falando em desistir, recuar, parar, sair do propósito, sair do lugar, sair de Jerusalém, sair de Israel, ir para Moabe. Eu vou sair de Israel, eu vou para Moabe. De novo, vem outro problema, acho que é melhor ir para Moabe. Vem de novo, outro problema, melhor eu ir para Moabe. De novo, o Senhor está dizendo, enfrenta a criatura. Eu só posso dar vitória na vida dos que perseveram. Não, acho que é melhor ir para Moabe mesmo. Não, não sei.
Ai, estou confusa, não sei o que faço da minha vida. Você sabe. Ah, você sabe. Deus não mudou de ideia. Deus mandou ficar em Israel, perseverando, plantando a boa semente, esperando pelo socorro dele. Ele vai te dar vitória em Israel, não em Moab. Em Moab é morte, destruição, roubo, vergonha, decadência. É só perdas. Só. Foi assim que Noemi voltou das terras de Moab, com sua nora Ruth, a moabita. Elas chegaram aqui, ó a diferença. Elas chegaram com a mão na frente, outra atrás, e olha como é que estava quem perseverou. Olha aqui como é que é a vida de quem fica, espera, enfrenta, persevera, confia em Deus, enfrenta as lutas, enfrenta os ataques, enfrenta as dificuldades, vence um dia de cada vez, não define a vida por um momento, confia em Deus. Quando está lá embaixo, luta para se levantar e diz, não, eu vou esperar por Deus. O diabo vem, afronta de novo e a pessoa diz, não, eu vou continuar esperando por Deus. Elas chegaram a Belém no início da colheita da cevada. Elas chegaram, estava todo mundo já colhendo, não estava mais plantando, porque plantando eles passaram, enquanto ela estava plantando desobediência, eles estavam plantando obediência. Enquanto eles estavam fugindo do problema, eles estavam enfrentando o problema. Aqui está a diferença de quem enfrenta. Quando ela chegou, o povo estava próspero. O parente do marido dela, no 2:1, Noemi tinha um parente por parte do marido, o marido já estava morto. Olha como é que estava o parente que enfrentou o problema e ficou em Israel plantando a boa semente. Era um homem rico, está escrito isso na sua Bíblia, e influente, que pertencia ao clã, à família de Elimeleque, e se chamava Boaz. Elimeleque já estava morto, porque ele fugiu, ele foi para Moab. Boaz estava rico e influente, porque ele enfrentou, perseverou, esperou pelo Senhor, plantou a boa semente e o Senhor socorreu. Quando ela voltou, que ela não tinha mais nada, o parente do marido estava rico e influente. Israel estava colhendo, estava na colheita da cevada. Ela não tinha nada para colher, porque ela não tinha plantado boa semente. Ela estava colhendo muito sofrimento, porque ela passou anos da vida dela plantando a semente da fuga, da inconstância. É aquele tipo de pessoa que não é guiada pelo espírito da fé, mas sim pelo espírito daquilo que ela está vendo. Ela decide a vida dela em cima do que ela ouve, do que ela vê, do que ela toca. Ela decide a vida dela à base de sentidos, à base de opinião, à base de notícias. Aprovação, desaprovação, quem aprova, não aprova. Um dia ela acorda de um jeito, outro dia ela está de outro. Por quê? Porque ela vive na carne. Porque ela não anda por fé. Porque apesar dela saber que o lugar dela é Israel, a cada problema ela quer fugir para Moab. Esse tipo de gente você encontra daqui 5, 10, a vida está cada vez pior. Só perde tempo, perde vida, morrem frustrados. É aquele tipo de gente que morre frustrado por nunca realmente ter enfrentado os problemas e resistido em Deus. Porque os vencedores são aqueles que não recuam. É isso. São os que enfrentam. Tem fome em Israel? Eu vou enfrentar. E é aqui que eu vou vencer. Se eu não vencer em Israel, eu vou vencer em Moab? Claro que não. Se você não vencer com Deus, você acha que você vai vencer longe de Deus, sem Deus? Se você não vencer no propósito, fora dele é que você nunca vai vencer. Se você não se realizar no propósito da sua vida, naquilo que Deus te mandou fazer e estar, jamais vai se realizar fora dele.
Quando Deus fecha uma porta, ninguém pode abrir. Quando eles foram para Moab, Deus fechou aquela porta e não houve meio dela se abrir. Mas quem ficou em Israel plantando perseverança, a porta da vitória se abriu. Você entende? Aqui, eu falei, mas eu vou ler. Em Hebreus, palavra forte. 10. Trinta e cinco até o 38. Por isso não abram mão da confiança que vocês têm. Não abram mão de confiar em Deus. O que, que eu falo para você quando um problema aparece, você tem que começar a repetir na sua mente sem parar. Confie em Deus, confie em Deus. Eu vou confiar em Deus. Não abram mão da confiança que vocês têm. Ela será ricamente recompensada. Todos que confiam no Senhor e esperam nele são ricamente recompensados. Vocês precisam perseverar. De modo que quando tiverem feito a vontade de Deus, qual é a vontade de Deus? Diga que eu persevere. Recebam o que ele, o que é que está escrito? O que ele prometeu. O que é que ele te prometeu? Vitória. Em tudo sereis mais que vencedores. Pois em breve, muito em breve, aquele que vem virá e não demorará. A vitória sempre chega para os que confiam. Mas o justo, o meu justo, aliás, está escrito, viverá pela fé, não é pela carne, pelo que vê. E se retroceder, ou na tradução Almeida Corrigida, se ele recuar, não me agradarei dele. Aí o apóstolo continua com muita força. Nós, porém, não somos dos que retrocedem e são destruídos. Quem retrocede é o quê? Quem recua é o quê? Quem dá passos para trás? Eu não sei quantas vezes a Bíblia diz, não olhe para trás. Aliás, eu fiz a minha matéria para o próximo mês, o mês de agosto, e o título dela, quando chegar o novo jornal, você lê. Leia. Não olhe para trás, Deus não está lá. Deus não está lá. Tem várias frases. Não olhe para trás. Não olhe para a direita. Não olhe para a esquerda. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Não vivam de passado. Esqueçam o que se foi. Seu lugar não é lá no passado. Seu lugar não é na direita, nem na esquerda, nem parado e caminhando. Não é recuando. Por pessoas que recuam, que retrocedem, que não enfrentam, elas são destruídas. Mas não somos dos que retrocedem e são, ou recuam, e são destruídos, mas dos que creem e são salvos, são abençoados. Nós cremos, porque aí se constrói uma vida vitoriosa, é construída assim, crendo. Um vencedor. Você só vai conhecer um vencedor quando uma pessoa enfrenta ali se revela um vencedor. É quando ela enfrenta. É quando ela fica em Israel, plantando, esperando, confiando. Deus vai me dar vitória aqui. Deus vai mudar. Pois o Boaz estava rico, influente, as pessoas abençoadas, colhendo, porque elas esperaram pelo Senhor. Aliás, exatamente isso aqui. Elas chegaram bem no início, aliás, é isso aqui, ó. No, deixa bem onde, quando ela fala de voltar. Quando Noemi soube em Moab, no 6, é essa aqui que eu estou buscando, ó.
Quando Noemi soube em Moabe que o Senhor viera em auxílio do seu povo, dando-lhe alimento, decidiu voltar com as suas duas noras para lá. Ela ficou sabendo, lá em Moabe, numa derrota, numa vida derrotada, que o Senhor já tinha socorrido os que ficaram, enfrentaram, perseveraram, não recuaram, não retrocederam, esperaram confiantemente pelo socorro do Senhor. O Senhor foi em auxílio e socorreu. Porque Deus não pode socorrer uma pessoa em Moabe. Ele vai te socorrer estando no lugar certo, plantando a boa semente. Se você não ficar no lugar certo, plantando a boa semente, você não vai ser socorrido. Mas se você plantar, ficar no lugar certo, plantar a boa semente, onde Deus te mandou estar, você vai vencer onde Deus te mandou estar. Não fugindo, mas perseverando. Amém? Amém. Pegue o seu propósito, por gentileza. Se coloque em pé. Levante o seu propósito dos 52 dias. Deus te respondeu. Persevere no propósito, persevere em frente, não fuja, não retroceda, não recue. Faça o que Deus te mandou fazer. Não saia da posição. Não é porque você está sendo pressionado e problemas estão surgindo que você não vai vencer. Não é porque Israel está vivendo um tempo de crise que você não vai vencer. Esse não pode ser o espírito. Esse não é o espírito vencedor. Deus não pode dar vitória a uma pessoa que foge de situações, que pega para a vida dela problemas que ela não precisa pegar. Porque Noemi pegou para a vida dela, quando tomou aquela decisão, problemas que ela não precisava pegar. Ela viveu coisas que ela não precisava ter vivido. Ela passou por coisas que ela podia ter evitado. Muitas vezes eu vejo gente pegando com as mãos o sofrimento, porque não enfrentam. Porque quando vem um problema, elas já pensam em tomar sempre a direção oposta. Mas quem espera, persevera, resiste, sempre colhe a boa semente. E é isso que Deus está falando. Para quem está perseverando, você vai colher. Para quem está resistindo, você vai colher. Para quem ficar firme na direção certa, você vai colher. Não é porque você vive um momento difícil que você não vai vencer. Invista no teu sonho, no teu propósito. Fique no lugar que Deus te mandou estar. Enfrente o que é preciso, porque você vai colher. Você vai colher. Deus está dizendo, você vai colher. Você vai colher. Você pode, hoje você chegou aqui, talvez, oh meu Deus, parece que isso não vai dar certo, mas isso só parece, porque Deus vai te dar vitória. Só parece, o capeta quer tirar da direção, quer tirar você do lugar, quer roubar a tua fé, o teu sonho, o teu projeto, quer te levar para Moab. Não deixa, diga, capeta, eu não vou recuar. Eu vou plantar a boa semente, eu vou continuar plantando, porque eu sei que o Senhor virá em meu auxílio. Você vai colher. O que hoje parece que não está rendendo, você não está rendendo, você vai colher. O que não, de repente tem algo que não parece promissor, Deus está dizendo, você vai colher. Deus te abriu uma porta, e ela é grande e eficaz, mas há muitos adversários, mas o Senhor está dizendo que você pode vencer esses adversários. Essa porta é ampla e promissora, está escrito na NVI, e ela é grande e eficaz na Almeida Corrigida. Deus te abriu uma porta e ninguém pode fechar. Esses adversários vão cair,
Eles vão cair. Pode ter certeza disso. Esses adversários não sobreviverão. Porque quando Deus nos abre uma porta, ninguém pode fechar. Mas também, se Ele fechar, não adianta insistir. Em Moabe a porta estava fechada, mas em Israel as portas se abriram. Aleluia. Eu amo isso. Eu amo ver aqueles que resistiram firme na crise, vencendo. É a prova de que quando uma pessoa, ela confia no trabalhar de Deus, na fidelidade de Deus, ela é sempre honrada. Em nome de Jesus. Seu lugar em Israel, esperando pelo auxílio do Senhor. Continue plantando a boa semente, porque você vai colher grandes resultados. Com seu propósito no céu, determine suas respostas, seus milagres, as definições que você precisa, porque Deus vai te socorrer. Com 100% de certeza, Deus vai socorrer você. Você vai colher. Eu quero que entre na sua cabeça: tudo que você tem plantado em Deus, você vai colher. Todo o seu plantio de fidelidade, confiança, perseverança, você vai colher. Deus está dizendo a você que você vai colher. Deus está dizendo: você terá uma grande colheita. Você colherá esse ano ainda muitos frutos. Passa do teu sangue sobre o teu povo agora, meu Deus. Vai queimando o teu povo do alto da cabeça, planta dos pés agora, Jesus. Queima, meu Deus. Eu repreendo o espírito da inconstância, o espírito volúvel, esse espírito fraco, esse espírito que leva a pessoa a retroceder, a desistir, a querer fugir, a recuar, que faz com que ela entre na carne e se submeta às pressões. Eu repreendo essa força diabólica. Eu ordeno que saia da vida dessa pessoa o espírito da incredulidade, da dúvida, do medo, da covardia. Eu ordeno, vai saindo agora em nome de Jesus. Essa opressão sobre a vida dela, toda essa força maligna para desanimar, para frustrar, para levá-la para Moabe, eu repreendo em nome de Jesus Cristo agora. Vai saindo em nome de Jesus, espírito volúvel, espírito inconstante, espírito que leva a retroceder, a recuar, a desistir, a fugir. Eu ordeno, sai agora, em o nome do Senhor, agora em nome de Jesus. Essa opressão, essa perturbação, esse espírito do roubo, esse mal que quer roubar essa vida, quer roubar o entendimento, quer roubar a fé, quer roubar os sonhos, quer roubar a vida dela, quer roubar a alma, saia em nome de Jesus agora. Esse espírito da opressão, da miséria, da falência, do desemprego, da perturbação, da cegueira, vai saindo em nome de Jesus agora. Queima o teu povo, meu Deus. Vai abrindo as portas agora. Abra as portas para essa pessoa. Vai dando as vitórias que ela precisa. Realiza, meu Deus. Restaura a vida dela. Restaura o espírito dela. Restaura a vida financeira, a vida econômica. Restaura, meu Deus. Restaura essa área decadente da vida dela. Talvez a vida dela está decadente, a vida dela está uma vergonha, a vida dela está amarrada. Ah, meu Deus, talvez tem tantas coisas erradas. Restaura, meu Deus, restaura a vida dessa pessoa. Eu quero te pedir, fala com força. Deus, restaura. Põe um ponto final na minha situação. Põe um ponto final na minha condição, meu Deus. Restaura a minha vida, meu Deus. Restaura a minha vida econômica. Fala com fé. Restaura a minha vida financeira, profissional. Restaura a minha família. Restaura o meu emocional. Restaura a minha vida financeira, a minha vida espiritual. Restaura as minhas forças. Restaura a minha fé. Restaura, Jesus. Hoje eu oro, Senhor, restaura a minha vida. Restaura a minha vida. Eu não vou viver sem restauração.
Eu não aceito mais os muros em ruínas. Eu não aceito esse monte de entulhos. Eu não aceito que a minha vida continue assim, indefinida, sem solução, sem avanços, sem conquistas, sem definições. Define a minha vida, meu Deus. Muda a minha vida, como o Senhor mudou a situação de Jerusalém. Deus, o Senhor também, quando Noemi voltou para Israel, o Senhor pode restaurar a vida dela. Meu Deus, como o Senhor restaurou a vida de Noemi quando voltou, quando ela caiu em si. Restaura, meu Deus, restaura a minha vida, restaura, meu Deus, aquilo que precisa ser restaurado. Deus, eu oro ao Senhor agora. Restaura a vida dessa pessoa. Eu não sei que área que ela que está, meu Deus, problemática, decadente. Mas o Senhor está dizendo que o Senhor pode restaurar, o Senhor pode mudar. Oh, meu Deus, restaura. Talvez o diabo tenha mostrado com força que não tem mais nada a ser feito, que não tem mais jeito, que não tem saída, que não tem o que fazer, que é melhor aceitar e se entregar. O Senhor está dizendo não, meu Deus. O Senhor está dizendo que tem jeito, passando o teu sangue sobre o teu povo, queima o teu povo do alto da cabeça, planta dos pés, vai restaurando a vida sentimental, a vida familiar, a vida econômica, vai restaurando o trabalho, a empresa. Restaura o espírito, meu Deus. Restaura o espírito dessa pessoa. Restaura o espírito dela. Eu quero que você peça isso para Deus. Para Deus restaurar o seu espírito. Porque muitas pessoas, o maior problema é o que está dentro delas. É o espírito decadente, complexado, entregue. Tem gente que está totalmente entregue. Quantas pessoas que o propósito mal começou e elas já estão se entregando. Em nome de Jesus Cristo, você vai falar isso com Deus hoje com muita força. Eu quero restauração na minha vida, Senhor. Eu não vou deixar o diabo destruir como ele está lutando. Em nome de Jesus, eu vejo o diabo lutando para destruir vidas. Eu vejo o diabo lutando com toda a força para destruir vidas, através de pensamentos de desistência. Não deixe ele fazer isso com você. Põe no seu coração com toda a força. Eu vou dar condições para ele agir, restaurar a minha vida, como Neemias deu condições. Neemias fez tudo o que era possível. Eu vou dar condições a Deus para ele restaurar a minha vida. Eu não vou fugir para Moab. Eu não vou desistir. Eu não vou recuar. Eu tenho certeza que Deus quer ouvir de você. A palavra de hoje é essa. Eu não vou recuar. Estou num grande projeto e não posso parar. O projeto de restauração da minha vida. Eu estou num grande projeto, eu não posso parar. Eu estou num grande projeto, eu não posso parar. Nem ameaças, nem terrorismos, nem problema nenhum, nem fome, nem peste, nem isso. Nada vai me separar do meu propósito, do amor, daquilo que Deus me chamou, que Ele determinou para mim. Em nome de Jesus. Senhor, eu coloquei nesse propósito, nesse projeto, o que eu desejo para mim de restauração nesses 52 dias. E eu estou dando condições ao Senhor. Eu preciso de restauração na minha vida. E eu não abro mão, porque eu sei que o Senhor é poderoso. Diga isso, Deus quer ouvir. Eu sei que é poderoso para restaurar a minha vida. O Senhor é poderoso para restaurar a sua empresa. O Senhor é poderoso para restaurar a sua vida. O Senhor é poderoso. Coloca isso na sua cabeça. Ele tem poder para mudar a sua vida. Ele tem poder
para restaurar a sua vida. E eu tomo posse de restauração. Eu tomo posse. Tudo que eu coloquei diante do Senhor, pela minha fé, eu vou viver durante todos esses 52 dias. Eu viverei a minha restauração em todas as áreas. Eu não aceito as sentenças do diabo. Eu quebro toda sentença de derrota. O Senhor me chamou para vencer. E a vitória, eu vou esperar a vitória. Eu vou fazer planos de vitórias. Noemi, Elimeleque, Malon e Quilion fizeram projetos de derrota. Quando eles fugiram, eles recuaram. Foi um projeto de derrota, um projeto derrotado. Mas você está envolvido num projeto vitorioso. Sendo assim, a exemplo de Boaz e dos demais que ficaram em Israel, eles venceram, você vence também. Tudo que você tem que fazer é resistir, enfrentar o que for e resistir firme, porque Deus vai vir em seu auxílio, como ele foi em auxílio de Israel e dos que perseveraram. E você vai atingir tudo aquilo que você precisa. Você tem que guardar isso. Eu vou colher o que eu venho plantando. Porque talvez, não sei, hoje mesmo, talvez muita coisa aconteceu para te mostrar que você não vai colher nada, que nada tá andando. Escuta o que eu estou dizendo. Às vezes a gente vai plantando, a gente vai plantando, vai plantando. De repente, é assim, acontece uma reviravolta na vida da gente que é inexplicável. De um momento para o outro, as coisas mudam. Tanto é que eu vejo gente dizendo assim: nossa, aconteceu rápido, rápido. Quanto tempo faz que você está perseverando? Acontece que às vezes a pessoa, ela vai perseverando, ela vai perseverando. Chega um momento que dá a sensação, o diabo quer convencer ela que não está adiantando. Aquilo é mentira. É mentira. E quando você continua esperando pelo auxílio do Senhor, a hora que você vê aquilo muda radicalmente. Aquilo acontece. Continue perseverando, porque é o que eu li para você aqui. Quando você persevera, você recebe o que o Senhor te prometeu. Com a tua mão estendida para a direção onde você precisa de reconstrução, restauração, restituição, fala lá: Senhor, pela minha fé, nesse segundo dia de clamor, no segundo dia de clamor, eu dou uma ordem lá, que as coisas sejam materializadas, que as coisas aconteçam, que as coisas sejam mudadas. Eu dou uma ordem agora, em o nome do Senhor Jesus, que lá naquele lugar, naquela questão, tudo seja transformado agora, em o nome do Senhor Jesus. Eu concordo com você, nesse momento eu oro junto com você, que as coisas estejam sendo mudadas, revertidas, transformadas, que Deus faça um rebuliço na sua vida, que haja uma reviravolta, que uma mudança radical aconteça, que seus sonhos sejam realizados, que Deus mude radicalmente a sua vida. Eu profetizo a sua restauração, em nome de Jesus Cristo, pela nossa fé. Sua vida já foi restaurada, essa dívida já desapareceu, caiu para um valor que você pode pagar, essas portas estão abertas e as vitórias já foram materializadas. Pela nossa fé, você já está andando em glória, em nome de Jesus. Nós determinamos assim, em nome de Jesus Cristo. Coloque a sua mão em cima desse propósito e diga para Deus: Senhor, a tua palavra, nós lemos hoje que o justo viverá da fé. O que eu coloquei aqui, para mim como humano, é impossível. Mas eu confio no Senhor, que é o Deus do impossível. Então eu declaro que tudo isso já aconteceu. Infinitamente mais. Além do que eu tenho pedido ou pensado. Em o nome do Senhor Jesus. Já foi restaurado na minha vida, em nome de Jesus Cristo. Vamos dar as mãos e fazer a oração da concordância. Ó Deus de Israel, estamos todos juntos na mesma fé. Nós estamos mais uma vez na fé dos 52 dias. Esse propósito tem sido um divisor de águas na vida de quem crê e persevera, na vida de quem não desiste. Então, nesse momento, eu quero concordar
com todos os clamores, com todas as orações, com todas as determinações. Hoje é o segundo clamor, meu Deus, o segundo dia de clamor dos 52 dias, e nós declaramos no mundo espiritual, profetizamos, que tudo já aconteceu pela nossa fé. Nós concordamos com as restaurações, com a situação da vida dessa pessoa revertida, com o espírito dela restaurado, com a vida dela abençoada. Nós ligamos aqui na terra todas essas restaurações, para que elas sejam ligadas do céu. E nós desligamos tudo que estava em ruínas, em derrota, que era vergonha e humilhação. Nós desligamos aqui na terra, para que sejam desligados do céu, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Quarta-feira, dia 23 de julho, às 15 horas, primeiro jejum do propósito de fé dos 52 dias para a restauração da sua vida. O muro ficou pronto em 52 dias. Quando todos os nossos inimigos souberam disso, todas as nações vizinhas ficaram atemorizadas e com orgulho ferido, pois perceberam que essa obra havia sido executada com a ajuda de nosso Deus. O que precisa ser restaurado em sua vida? A família, as finanças, a saúde, a vida espiritual? O Ministério Mudança de Vida dará a grande largada de fé pelo clamor da restauração da sua vida. 52 dias de fé, perseverança, de busca e clamor ao Deus vivo pela restauração da vida de todo aquele que crê. Quarta-feira, dia 23 de julho, primeiro jejum do propósito de fé dos 52 dias para a restauração da sua vida.